Catarina, temos aqui junto com o Marcelo, para fazermos esse webinar de hoje sobre soluções de call center para pequenas e médias empresas. Gostaria de agradecer a presença de vocês para mais este webinar, o primeiro deste trimestre, e certamente queremos ter outros que vão seguir. Só lembrando que temos algumas novidades, podemos voltar a falar sobre as mesmas no final, tá? Que seria o lançamento para breve do kit de alta disponibilidade do UCM 6510. Portanto, esse kit temos chamado um switch ou um appliance. Ele tem. É necessário que o mesmo seja usado com dois UCMs. Basicamente, o que ele faz é o seguinte: ele faz o backup de um UCM para o outro. Quando um UCM 6510, ele só aplica o 6510, que é o grande, com linha 1T1 e J1. Se um falhar, o switch automaticamente vai avisar, digamos assim, o outro UCM para entrar em ação e continuar com a comunicação. Portanto, é o HA100, tá? Será lançado em breve, que fará o backup entre um UCM 6510 e o outro UCM 6510 em caso de falha. O outro produto também que a gente está apostando muito é o nosso GWN, o nosso Access Point de longo alcance, que seria o 7600LR. Tá? Ele está caminhando os testes POC a nível mundial e irá estar disposto para ser comercializado no começo de setembro, se não houver atrasos. Portanto, ele é um GWN, um Access Point externo, com um alcance até de 450 metros, com antenas também externas, antivandálicas, com a prova de intempéries, etc. Se alguém quiser ou necessitar mais informação, depois me manda um e-mail nos contatos e depois eu mando mais informação para vocês. Aliás, já temos a data sheet dele em português e também temos traduzindo as informações técnicas aqui do HA100 também para português. Então, dois produtos que iremos lançar muito em breve, além dos outros que teremos lançamentos de outubro até novembro. Na agenda de hoje, temos o seguinte. Primeiro, como saber se é preciso, o que é preciso de um call center? O que é necessário para um call center? O que é preciso para que o meu call center tenha sucesso? Calculando o meu call center, novas funcionalidades do CM, demonstração, perguntas e respostas. Então, essa será a agenda de hoje que o Marcelo vai explicar para vocês. Portanto, se houver alguma dúvida, podemos responder às perguntas no final ou durante os chats. Temos aqui o chat também disponível. Vocês podem escrever e no final podemos responder ou durante a palestra eu poderei responder aquelas perguntas menos técnicas e sim no final o Marcelo depois pode responder às perguntas mais técnicas. Por agora vamos dar a palavra ao Marcelo. Agradeço a vossa presença e estamos aqui até o final para caso haja alguma dúvida ou alguma necessidade de conversar com vocês. Obrigado, sejam bem-vindos. Marcelo, pode dar andamento, por favor. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Sou Marcelo Calagoa, do Brasil. Engenheiro de suporte aqui da parte da Latina América. Adicionalmente, também para a parte do Brasil. Queria saber, então, se vocês conseguem ouvir bem, por favor, dê o feedback pelo chat. Marcelo, aqui da minha parte está ótimo, está claro, posso continuar. Tá. Então, muito obrigado a todos pelo feedback. Vamos, então, falar um pouco sobre as novas funcionalidades do UCM. Hoje, especificamente, tratando o tema do call center, ok? O que é preciso de um call center? Se a nossa empresa, a nossa empresa precisa de um call center, o que é que faz falta para o call center ter sucesso? Entre outras facilidades, ok? Então, o primeiro que temos que nos perguntar é se precisamos realmente do call center, ok? O que é que o call center é conveniente, porquê? Porque sempre que a atividade principal da empresa esteja vinculada ou focada
E ou focada no atendimento ao cliente, também se está focada na venda de produtos e serviços que precisem do atendimento ou que tenha um gerenciamento de grande volume de chamadas, a nossa empresa vai precisar mesmo ou realmente vai precisar de um call center. Ok? Então, a nossa empresa dá um serviço ao cliente. Okay? O serviço ao cliente é parte da comercialização intangível da nossa empresa. E o objetivo principal é o gerenciamento da satisfação através da produção de percepções positivas do serviço, okay? Obtendo assim ou conseguindo assim um valor adicional e uma preferência pela nossa marca. Okay? Isso é bem importante para ter um valor acrescentado no nosso produto. Tá? A concorrência sabemos que cada dia é maior vai se tornando necessário oferecer um valor acrescentado no nosso produto. Então temos o call center para dar esse valor adicional à nossa marca, à nossa empresa. Okay? Os clientes cada dia são mais exigentes e não estão procurando unicamente preço e qualidade. Okay? Quer dizer, temos três, já agora, inicialmente, as pessoas estavam procurando preço e qualidade, mas agora também estão procurando um ótimo atendimento, um trato pessoal e personalizado e também um rápido serviço. Então, são coisas, são pequenas coisas que vão procurando as pessoas também, ok? Mas, mesmo sendo pequenas coisas, são muito importantes para dar um valor adicional à nossa marca, ao nosso produto ou à nossa empresa. Tá? Então, entre os benefícios de um call center, podemos registrar as chamadas através de relatórios. Okay? Isto vai aumentar as oportunidades da empresa para melhorar alguns aspectos que possam não satisfazer aos clientes. Okay? Podemos conhecer ou receber recomendações ou aquelas críticas construtivas como recomendações ou qualquer alteração que se possa adaptar aos produtos e serviços da empresa, ok? Temos sempre um bom feedback dentro de um call center, ok? Se um cliente recebe um ótimo serviço, sabemos que é muito provável que este cliente volte, ok? E também, além de voltar conosco a comprar o nosso produto, comprar na nossa empresa, vai recomendar a nossa marca, tá? Então, temos aí um plus, que ele também vai recomendar a nossa marca porque sabemos dar um ótimo serviço, ok? O bom serviço não se deve dar unicamente no processo de compra, ok? Isso é a parte do benefício do call center, que o bom serviço também se vai dar ou se vai oferecer aos clientes depois da compra. Tá? Então, depois de isto tudo, de analisar a necessidade do call center, então eu digo assim, necessito do call center, mas agora o que é que eu preciso fazer? Ok? O primeiro é achar um sistema ótimo que possa oferecer a melhor relação custo-benefício que a nossa empresa está à espera. Ok? Temos que dar atenção ao treinamento dos atendentes, que são as pessoas que vão atender ao público diretamente. Ok? Os sistemas de backup devem ser acessíveis rapidamente, ok? Caso a gente tenha algum inconveniente, que não é o cenário ideal, né? Mas os sistemas de backup são importantes neste caso, ok? E, pelo tanto, devem ser acessíveis rapidamente. O call center também deve estar integrado à empresa, okay? Para ter um conjunto, não estar separado das atividades da empresa. As avaliações do desempenho dos agentes ou dos atendentes
devem ser feitas de maneira contínua pelo supervisor do call center, okay? E nem sempre o atendente pode ter as respostas na mão. E o mesmo poderá ter casos com clientes difíceis, ok? Isto também deve ser considerado, ok, na hora de implementar um call center, ok? Lá. Calcular um call center. Vocês vão ou precisam, já têm uma ideia do que precisam fazer para adicionar um call center, mas não sabem, ou para ter uma ideia do que é que, ou quais são as capacidades dos atendentes e as linhas que vão ser necessárias para atender ao 100% esse volume de chamadas que o nosso call center vai receber, ok? Ou ter uma estimação, temos a calculadora de Erlang, ok? Isto simplesmente nos vai ajudar a ter uma ideia da capacidade, ok? Como já lhes falei, dos atendentes e as linhas que vão ser necessárias no momento de fazer a implementação do call center. E tem aí o endereço para baixar essa calculadora, que também é totalmente gratuita. Não se preocupem se não conseguem copiar o link. Nós depois vamos enviar para vocês esta apresentação, ok? Caso tenham alguma dúvida ou alguém tivesse entrado um pouco tarde na sala. Então, vamos entrar agora na nossa parte, falando um pouco da Grand Stream, né? A nossa PBX, o UCM, tanto da série 62 como da série 6510, tem as novas funcionalidades de call center, ok? Aqui um pouco das características dos novos UCMs, até 800 RAMs na série 6200, no caso do 6208, e até 2000 RAMs no 6510, ok? Temos uma porta E1, T1, J1 embutida no 6510, que já a gente conhece, ok? As portas FXO para linhas analógicas, duas no CM6202 e no 6510, 4 no 6204 e 8 no 6208, que é o modelo que a gente consegue ver aqui, ok? Aqui embaixo. Na sala de conferência temos até 32 participantes na série 6200 e 64 participantes na série UCM6510. Configuração automática de terminais pela configuração 0, ok? E também uma configuração rápida e simples do próprio UCM através da interface web. Um pouco das características que a maioria já conhece. Então, as novas funcionalidades do call center que estão ou foram adicionadas na atualização, na nova atualização mais recente, a versão de firmware, ok? O que vai permitir aos usuários ter um melhor controle da interação com os clientes, ok? Entre estas características, ou novas características que temos no UCM, está a fila de chamadas virtual. O que é isto? Esta funcionalidade vai permitir que um cliente que chame ao nosso call center, ok? Ele vai entrar numa fila de chamadas, né? Então, isto vai permitir que este cliente que está chamando possa manter o seu lugar na fila sem ter que ficar fisicamente na linha. Mas como é isto? Isto é simplesmente assim. No momento que a fila virtual é ativa, ok? A pessoa que chama vai ouvir um conjunto de comandos de voz, ok? Indicações, que vão dizer ao cliente que possa, ou vão indicar ao cliente os passos para poder inserir o número de telefone, ok? E salvar o seu lugar na fila. O que é que faz isto? Quando ele coloca o número de telefone, ok? Depois vão os agentes vão atendendo as pessoas que estão na fila e quando o atendente estiver disponível,
a plataforma automaticamente vai contactar o cliente e vai encaminhar também a ligação para o atendente. Isto de maneira automática, ok? Isto facilita muito porque a pessoa não vai ter que ficar aí à espera fisicamente na linha, por exemplo, com o celular perto da orelha, né? Aí estar meia hora à espera, ou, não, também nem tanto, mas pelo menos 5 ou 10 minutos evitar que o cliente, a pessoa estiver aí com o celular ou o telefone aí pegado à orelha, né? E depois o tempo que a pessoa terá que esperar, esse tempo que a pessoa terá que esperar para ser oferecida a opção de manter a posição de maneira virtual pode ser configurado pelo administrador, tá? A pessoa entra na fila e tem um tempo, o tempo predefinido para depois, quando atingir esse tempo, oferecer a opção de encaminhar ou ficar na posição de maneira virtual. Tá? Então, temos aí um limite máximo e também um limite inferior para esse tempo de espera. Por exemplo, uns 5 minutos, e depois de 5 minutos a pessoa continuar na fila, então se habilita a opção da fila virtual e então vai-se indicando os passos ao cliente para deixar o seu número de contato. Tá? Temos também a notificação de posição, ok? Isto vai permitir aos clientes que estão à espera de algum atendente saber o lugar da fila que atualmente se encontram, ok? Se uma pessoa chama, temos os atendentes todos ocupados e temos várias pessoas a chamarem para o nosso call center. Isto vai indicar à pessoa em cada certo tempo qual é a posição na qual se encontram, ok? A funcionalidade pode ser configurada pelo administrador para indicar a mensagem aos clientes de 20 a 2 milissegundos, ok? Normalmente se utiliza cada 60 segundos anunciar ou dizer ao cliente a posição em que se encontram, ok? Presença SIP, ok? Presença telefónica dos usuários pode ser monitorada em terminais IP que tenham disponíveis as teclas multipropósito, tá? Então temos dois indicativos, o LED aceso em verde é que o usuário está disponível, ok? E o LED desligado não disponível, o atendente está disponível e o LED desligado é não disponível, em chato, não perturba, etc. Ok? O switchboard é uma interface que permite ao usuário conhecer o estado, monitorar e tomar decisões sobre os ramais que estão disponíveis em uma fila de chamadas. Ok? Entre estas ações disponíveis através deste painel estão finalizar, transferir, entrar na chamada ou adicionar chamadas. Ok? Para acessar, se deve selecionar a opção na tela da fila de chamadas do UCM. Então, temos três perfis que estão permitidos para gerenciar esta funcionalidade, que é o sobre-administrador, okay? O chefe da fila de chamadas, que é o Q Sherman, okay? E o agente da fila, que é o Q Agent. Okay? Então, isto não troca. Temos também estatísticas de chamadas, ok? Que é praticamente um sistema de monitoramento do desempenho do call center, que vai permitir obter estatísticas e gerar relatórios de acordo com mais de 20 variáveis, ok? Entre as quais temos estas aqui do lado esquerdo, ok? Recebidas, atendidas, não atendidas. Porcentagem atendidas. Então, esta variável recebidas, temos o número de chamadas recebidas, atendidas é o número de chamadas atendidas, por exemplo, aqui média fala é o tempo médio gasto durante uma conversa na chamada,
e uma média espera seria o tempo médio no qual os clientes foram colocados em espera. Okay? Então temos até 20 variáveis, okay? Só a gente colocou aqui umas poucas para não colocar todas. Nós temos até 20 variáveis, okay? Através das quais podemos obter estas estatísticas, estes relatórios de desempenho do call center. Okay? Depois temos também a opção de encher a fila de chamadas automaticamente. Okay? O que é isto? Isto é que as chamadas em espera são enviadas aos atendentes disponíveis, okay, de maneira paralela. Não em série. Até não haver atendentes disponíveis ou chamadas em espera. Por exemplo, numa fila com método paralelo, se houver dois atendentes disponíveis, okay, no momento em que duas chamadas entram ao mesmo tempo nessa fila, okay, ao nosso call center, estas chamadas, estas ligações são enviadas para cada atendente nesse mesmo instante. Okay? No caso contrário, que era o método em série, okay, a primeira chamada é enviada ao primeiro atendente disponível, okay, e depois a segunda chamada não era enviada até o outro atendente enquanto o primeiro agente não atende a chamada. Okay? Isto é, por exemplo, temos duas ligações, temos agente A, ou atendente A, e atendente B. Okay? Entravam as duas ligações ao mesmo tempo e essas ligações iam para o atendente A. Até esse atendente A não responder a chamada, a seguinte chamada não ia passar ao atendente B. Mas agora, com o método paralelo, vão as ligações de maneira imediata para os dois atendentes. Então, isto deixava, o método em série deixa muito tempo perdido e pouca eficiência quando existe um volume de chamadas considerável. Okay? Então, resumindo, os benefícios de uma solução baseada em OCM, sabemos ou conhecemos que é uma solução baseada em OCM, é uma solução completa, okay? Com uma única marca que permite um ajuste e configuração rápidas, confiáveis, fáceis, com a integração completa de todas as funcionalidades. Okay? A nossa característica, a característica principal da GrandStream é que não tem custos adicionais por licenças. Okay? Não existem licenças para terminais adicionais, codecs ou módulos especiais. Okay? Esta parte do call center também vem incluída no preço do appliance propriamente. Não tem um preço adicional ou uma licença adicional para utilizar o call center. Okay? Isto é bem importante porque acrescenta a relação custo-benefício. Okay? Oferecemos uma interoperabilidade com a maioria de terminais tipo mais populares do mercado. Toda a gente conhece que podem ter o OCM e podem utilizar telefones de outros fabricantes. Okay? E também a integração ao 100% com produtos de videoconferência, okay? Que é o GVC 3200 e videovigilância da GrandStream. Okay? Então, vamos agora aqui a oferecer uma pequena demonstração. O que a gente vai fazer é simplesmente mostrar principalmente a nova interface web do OCM, para quem ainda não atualizou o OCM, por exemplo. Okay? Deixem só fechar aqui um pouco. Okay. Só procurar aqui o OCM. Okay. Então temos aqui a nova versão de firmware do OCM com uma cara mais fresca, né? Mais top, como falam aí no Brasil, né? Temos aqui um menu mais resumido, ok?
E além de resumir também bem mais específico, okay, temos aqui toda a parte do menu do lado esquerdo. Já a parte dos submenus está aqui do lado direito, já vamos ver como é que é essa distribuição. Okay, temos aqui no início o dashboard ou a página de estado do UCM. Okay? Vemos o uso dos recursos, a capacidade de memória do equipamento. Se temos algum disco USB, algum HD ou algum cartão SD conectado, nos vai aparecer aqui o ícone em azul, assim como vemos aqui o estado da porta LAN, está conectado pela porta LAN, está em azul, né? Ok? O status dos troncos, seja analógico, seja SIP, seja E1, ok? Vamos ver os estados aqui nesta parte. E também aqui vamos ver um resumo dos ramais, salas de conferência que estiverem a ser utilizadas, filas chamadas, etc. Okay? Se temos também ligados as facilidades de defesa do UCM. Okay? Então, basicamente, o primeiro é na parte dos ramais. Okay? Vamos entrar aqui no ramal. E vamos ter agora, já não vai abrir uma nova janela, uma nova aba, para editar a informação dos ramais ou qualquer informação que antigamente era aberta uma nova aba. Okay? Então, na parte dos ramais, temos aqui a parte da presença, okay? O status. Temos vários estados, ok? Temos disponível, deixa ver se consigo colocar aqui em português, está disponível, se não. Ok. Funcionalidades, status de presença, temos status disponível, ausente, chat não perturbe, status de presença, personalidade não disponível. Ok, então temos aqui, podemos configurar encaminhamentos de chamadas em cada um dos estados, né? Ok, programar isto e a condição de tempo na qual vai funcionar estes encaminhamentos. Nas características de chamadas, ok, temos aqui a parte de fila de chamadas, ok? Então, temos aqui a parte das estatísticas, ok? Podemos obter o relatório, ok? Informações do relatório, distribuição de chamadas por agente. Então, temos aqui várias opções para selecionar e obter o relatório, ok? Também a hora de início e quais são as filas e os agentes que a gente vai selecionar, ok? Depois, nas opções da fila de chamadas, que é a nossa facilidade de call center do UCM, okay? Temos as configurações básicas, já conhecemos, ok? Temos também as configurações avançadas, então aqui é que vamos habilitar, por exemplo, a fila virtual. Okay? O período da fila virtual é o tempo limite que a pessoa vai estar na fila antes de oferecer ao cliente a possibilidade de deixar o seu contato para a plataforma, então contactar diretamente ao cliente. Okay? O aviso de posição, ok? Podemos habilitar também o aviso da posição e o intervalo no qual vai ser notificado ao cliente qual é a posição na qual realmente está nesse momento, ok? As outras configurações se vão se habilitar os códigos característicos, etc.
ok? E na parte dos agentes, quais são os ramais que vão pertencer a essa fila de chamadas, ok? Então, acho que pronto. De resto, podemos ver, vamos abrir aqui um CM que tenha a fila de chamadas habilitada, ok? Ok, vamos ver então, vamos então fazer um teste aqui para receber uma chamada na nossa fila. Ok, aqui no switchboard a gente consegue visualizar quais são os clientes que estão à espera, ok, ou que estão na fila atualmente. Ok, temos aqui também quais são os agentes nesta fila ou na fila selecionada, ok, por exemplo, que estão em estado disponível, né? Quando recebemos uma ligação ou algum agente recebe uma ligação, simplesmente vai ter este estado a tocar. Se a gente ou se o atendente receber a ligação e atender, vai aparecer este estado aqui. Então, temos aqui também o que está acontecendo atualmente. Aqui deste lado, quando a fila estiver ativa, okay, ou quando recebemos uma chamada no nosso call center, temos aqui os clientes na espera. Okay? Então, aqui conseguimos ver praticamente o estado em tempo real do nosso call center, ok? Isto como um avanço, um avanço nas funcionalidades de call center que o nosso que a nossa série UCM oferece às pequenas e médias empresas, ok? Que vão precisar, vão necessitar de um call center mesmo, ok? Então, a pequena demonstração, ok? Espero que tenha sido do seu agrado, ok? Deixo a palavra agora ao António, ok? Se tem alguma pergunta, por favor, fiquem à vontade, ok? Fazer qualquer pergunta e a gente consegue ver pelo chat, ok?